Antes do vídeo começar, não esqueça de deixar o seu like. E se você acabou de conhecer o canal, já se inscreva para não perder nossos próximos vídeos. Agora, sem mais enrolações, bora começar.
vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Então é isso, até a próxima, valeu! Tchau!